Muito obrigada nesse projeto lindo que é o Domingo Autoral. Agradecer muito a presença de vocês. E é um prazer imenso, uma honra muito grande poder vir aqui e cantar canções de minha autoria, canções que falam de amor, canções que falam das nossas riquezas culturais. E, dentre tantas canções, eu trouxe também uma canção que é muito especial, porque foi a primeira música que eu compus, né, que eu escrevi na minha adolescência. Eu tinha 13 anos, quando eu escrevi Te Esquecer é Impossível. É uma música que fala de amor. Vou cantar para vocês, então. E eu não consigo te esquecer. Só o teu rosto em minha mente reaparece sem querer. Mas eu preciso te dizer. Eu preciso te dizer o quanto eu te amo. Eu te quero. Pensando em você, meu coração bate mais forte e o meu desejo é de te ver. Porque eu preciso te dizer, eu preciso te dizer o quanto eu te amo. Ser perto de mim, te esquecer é impossível, mas vou vivendo mesmo assim, porque eu não consigo te dizer não, consigo te dizer o quanto eu te amo. Meu coração bate mais forte e o meu desejo é de te ver. Porque eu preciso te dizer, eu preciso te dizer o quanto eu te amo. Essa próxima canção se chama Águias. É uma canção que embalou muitos casais e que hoje, graças a Deus, em algumas apresentações que tenho feito, muitos casais me pedem e às vezes até me surpreendem. Então, como é importante a gente, no trabalho de compor, né, ter esse carinho de, muitas vezes, nas apresentações que a gente faz, ter a oportunidade de cantar nossas canções. E, como falei no início, esse projeto Domingo Autoral é muito precioso, porque traz essa oportunidade para quem gosta de escrever, de compor suas canções, para poder apresentar para vocês. E essa canção se chama Águias. Sempre sonhei com seu amor, mas não posso ter. É bom saber que a vida é assim, basta querer que a
aconteçam as coisas pra valer. Obrigada. Quem não teve um segredo, quem nunca teve um amor platônico e pôde expressar seu amor através de uma poesia, de uma canção, dos acordes de um violão. E essa canção eu fiz com esse sentido, Segredos. Vou poder tocar
Dividido a dois, não pode deixar tudo pra depois. Com alguém eu amei, outro alguém eu deixei. Somente a lembrança do que eu procurei. Só sei que eu não posso aceitar o fim. Só quero um grande amor dentro de mim. Desejo sedução. E a vida é toda feita de momentos. Com esses momentos aprendi. E quando a gente ama, não tem jeito. Não, não, não. Só acreditar e decidir. Saber o quanto eu errei, só sei que eu amo e sempre amei. Dois amores assim tomam conta de mim, só são impossíveis quando chegar o fim. Não quero desistir, vou dizer. Há muito tempo vivo a sofrer. Eu sempre desejei o impossível. E hoje vejo.
enquanto isso é possível. E a vida é toda feita de momentos. Com esses momentos aprendi que quando a gente ama não tem jeito. Não, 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 não. Só acreditar e decidir. Bem, gente, nesse momento, eu gostaria de convidar uma pessoa muito especial, um amigo que tem de longa data e que é meu convidado especial dessa noite. Ele tem uma história linda de luta e tem uma voz e um talento imenso. Então, eu gostaria de chamar ao palco para vocês, com muito carinho, vem aqui Alan Nascimento. Alan, o palco é teu, tá? Compartilha o teu talento para todo mundo ver. Muito boa noite para vocês. Para mim é uma honra. Te agradeço de coração mesmo, Catherine. E aí eu vou dar início a essa primeira música, do qual fala um pouco também da educação ambiental, do qual eu vejo, né, uma forma de eu expressar a minha indignação saudável em prol do meio ambiente. Um grito de alerta. Para mim é uma honra estar participando desse projeto Domingo Autoral, né? Flores que brotam ao amanhecer, assim como a vida nova que está para nascer. O sol brilhando escaldante no ar, mostrando a cada instante o cinza que era verde ficou, cicatrizes que o homem deixou no jardim do beija-flor, que hoje chora em dor, machucando a esperança do novo amanhecer. Em desespero e dor, oh, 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 oh. Será que a vida deu um grito de alerta pra essa gente que traz dentro de si esperança e amor? Será que a vida preservou o amor pra essa gente que traz dentro de si esperança e amor? Vamos cultivar o verde da mata, origem indígena, antes que sumam daqui os homens de preto sentados na mesa de colarinho branco. Pra nós eles não estão nem aí, só querem saber se. Vamos cultivar o verde da mata, que sumam daqui os homens de preto sentados na mesa de colarinho branco. Pra nós eles não estão nem aí, só querem saber de si.
sonhar. Beleza. Obrigado. Obrigado. Obrigado sempre, né? Agora essa parte do final aí, né? Na voz da Ketlin Nascimento, ficava uma maravilha. Céu do Braga aqui, né? Fenômeno da nossa região. Pessoas assim que a gente tem que valorizar, né? Da nossa casa, né? Que são daqui. Eu acho que se Manaus, se o Amazonas dedicasse 50% para os nossos músicos daqui, da nossa região, com certeza a nossa Amazônia ficaria mais florida. Não tenha dúvida, né? Agora eu vou cantar uma música que foi o começo da minha carreira, se chama Uma Nova Missão. Chegar em casa cansado da luta, me ponho a dormir, pra que no dia seguinte encara o outro que vem aí. Sempre ao chegar em casa cansado da luta, me ponho a dormir, pra que no dia seguinte encara o outro que vem aí. O chefe traz a relação que passa aos encarregados, inicia-se o mutirão. Uma nova missão, primeiro a capinação, depois a equipe da poda, em seguida vem a remoção. No final da missão, sempre ao chegar, eu corro pra me aprontar, pra mais um dia de luta eu encarar. Sempre ao chegar, eu corro pra me aprontar, pra mais um dia de luta eu encarar. E eu tenho um grande respeito pela minha encarregada, humilde e disciplinada, comanda a garizada. Sempre ao chegar, corro pra me apontar, pra mais um dia de luta eu encarar. Sempre ao chegar, mais um dia de luta eu encarar. Sempre ao chegar em casa eu agradeço a Deus ao que Ele me deu, por ser um emprego duro, mas o importante é que valeu. Sempre ao chegar em casa eu agradeço a Deus ao que Ele me deu, por ser um emprego duro, mas o importante é que valeu. E mais um dia de luta eu encarar. Sempre ao chegar, corro pra me afrontar, pra mais um dia de luta eu encarar. Sempre ao chegar, mais um dia de luta eu encarar. Beleza, beleza, obrigado. Obrigado. Mais uma vez eu agradeço a Ketlin Nascimento por
me dar essa oportunidade, né, de mostrar um pouco do meu trabalho. Obrigado aos músicos, né? Ficou maravilhosa a música. Muito obrigado, gente, de coração. E eu vou chamar ao palco de novo Ketlin Nascimento, uma das nossas fenômenas da nossa música popular manauara, brasileira e nacional. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado mesmo. Tá bom? Que bom, hein? Beleza. À vontade. Obrigado. Tá vendo só? O Alan é muito especial, como eu falei para vocês. Obrigada, Alan. Muito obrigada. Tem um trabalho lindo, projeto com Gariz da Alegria. E, além de ser uma voz com um timbre mais do que especial, muito bonito. Tenho um carinho muito grande pelo trabalho do Alan e pelo Alan. Ele é um homem puro de coração e eu posso dizer isso porque a gente já se conhece de longa data, né, como ele falou. E ele sempre foi assim, humilde, tranquilo e muito talentoso. Bem, gente, essa próxima canção se chama A Dor da Paixão. E eu tenho a honra de ser acompanhada especialmente pelo Neil Armstrong Jr. nessa canção. O João Paulo vai só nos observar agora. Pensar, o amor é uma grande ilusão e sempre acaba assim, o amor longe de mim e do meu coração. O destino sempre a me levar nos caminhos rumo à solidão. Vou buscando inspiração e através do violão eu canto os versos da canção. O amor pode modificar os momentos de grande ilusão. Só assim vou apagar, esquecer e compreender a dor da solidão. Sei que um dia o vento vai soprar a favor desse meu coração. Você vai compreender e sofrendo vai viver a dor dessa paixão, meu amor. Às vezes fico a pensar, o amor é uma grande ilusão e sempre acaba assim, o amor longe de mim, do meu coração. O destino sempre a me levar nos caminhos rumo à solidão. Vou buscando inspiração e através do violão eu canto os versos da canção. Os momentos de grande ilusão, só assim vou apagar, esquecer e compreender a dor da solidão. Sei que um dia o vento vai soprar a favor desse meu coração e você vai compreender e sofrendo vai viver dessa paixão, meu amor, meu amor. Neil Armstrong Jr., gente. Obrigada, Neil. Obrigada. Essa próxima canção se chama Verdade. Ah,
amor me faz sentir um desejo incondicional de ter perto de mim, mesmo quando tudo é surreal. Você inebria com o olhar. A verdade é que o sentimento sempre vai estar nos meus sonhos, o medo de amar. Teus segredos me despertam a vontade em decifrar. Meu mundo vem transformar. E você dentro de mim, impossível não querer te amar. Algo que te trouxe aqui, com o tempo veio te levar. E a distância se mostrar, mas eu não vou deixar de te amar. A verdade é que o sentimento sempre vai estar nos meus sonhos, o medo de amar. Decifrar nos meus sonhos, vem transformar. Só o tempo dirá a verdade jamais. Obrigada. Verdade. É, gente, como eu falei para vocês, é um trabalho, né, que eu tô com 30 anos, hoje eu canto essas canções e me vem muitas coisas, né? Nossa, como eu, uma vez eu tive um encontro com uma pessoa que gostava muito do meu trabalho, uma fã de longa data, desde quando eu cheguei aqui em Manaus em 2006, e ela sempre me acompanhava e ela comprou meu CD. E quando eu gravei, vou já contar um pouquinho da história para vocês como foi. Em 2010, eu gravei o meu primeiro CD e DVD, intitulado Kathleen Canta Amazônia, com tudo autoral. Né? De início foi um pouco assim, nossa, vai fazer tudo. E tem certas canções que hoje, quando eu canto, eu disse, nossa, eu escrevia isso, né? Era muita paixão mal resolvida, era muito amor complicado, né? Mas é o amor, né? E assim, diante de tudo isso, eu vejo que eu sempre fui muito, como eu posso dizer para vocês, muito sensível a esse sentimento e a essas sensações. Então, tudo que eu sentia, tudo que eu podia, tudo que eu vislumbrava, muitas vezes, quando já adulta, eu escrevia nas canções. Né? E nesses, dentre esses amores todos, né, veio essas canções. E, como eu falei para vocês, em 2010, eu tive a oportunidade de gravar o DVD Kathleen Canta Amazônia. Foi com apoio do Banco da Amazônia, na época, e teve a participação mais do que especial do poeta Celdo Braga, né, do qual tenho muito carinho, e muito me ensinou também nessa jornada, e me ensina muito, né, a gente tem muito a aprender, e é um constante aprendizado sempre de tudo que a gente faz, de tudo que a gente vivencia, e são das coisas simples que a gente consegue fazer fluir. E nesse trabalho, eu gravei uma canção que ficou marcada, como eu cantei para vocês de início, na abertura, foi Amazônia.
e todas essas canções. Mas essa próxima se chama Lembrança, que é justamente como se fosse uma retrospectiva de tudo que eu vivi, da adolescência, dos amores e tudo, e tem nessa canção. Então, a gente fez até trouxe até um arranjo bem legal, bem agitado, que é para a gente se agitar um pouquinho. Lembranças, então. Eu falo, eu sinto. Como posso te esquecer? Teu perfume está em mim. Minha loucura é te querer pra sempre. Quando escuto a tua voz, lembro o teu rosto que não sai da minha mente. Sempre quis pra mim, amor, oh, oh, oh. E eu nunca quis te dizer, mas eu amo você, amo você, amo você, amor, oh, oh, oh. Meu coração bate depressa quando eu te vejo. Saudade que é tão forte, sempre vai me acompanhar. E um dia esse amor tem que rolar. Sei que um dia vou lembrar dos nossos bons momentos e dizer o quanto é bom sonhar. Mas eu amo você, amo você, amo você, amor. Oh, oh. Obrigada. Gente, estamos chegando ao final de uma noite tão especial. E eu gostaria muitíssimo de fazer os agradecimentos. Agradecer de coração a todos vocês, agradecer a Deus, primeiramente, a todos vocês pela presença aqui nessa noite. E agradecer também a esse projeto lindo que é o Domingo Autoral. Tem um apoio todo especial da Secretaria Estadual de Cultura. A TV Encontro das Águas, que tem feito tanto um trabalho lindo, né, em apoio aos artistas locais, aos artistas regionais, de demonstrar a cultura de tudo isso para vocês da forma mais bonita. E o carinho que eles têm com a gente é muito grande. A todas as pessoas que realmente estão aqui por trás disso tudo, sempre recebendo a gente com muito carinho, com muito profissionalismo. Ao poeta Celdo Braga, muito obrigada mais uma vez. Dizer que eu tenho você no meu coração, né? E ao Nicolas Júnior, ao Nicolas, né, que, no qual eu sou fã, fã de coração mesmo do trabalho dele, da pessoa dele. É um artista completo e ele me fez o convite, de fato, diretamente. E só tenho a agradecê-lo por estar aqui nessa noite. Agradecer ao Alan Nascimento. Alan, muito obrigada. Muito obrigada mesmo pela presença de você aqui. A esses músicos maravilhosos, sem eles nada disso teria acontecido também. Ao Neil Armstrong Jr., aplausos. Esse rapaz é sensacional, muito abençoado. Ao meu amigo João Paulo, esses olhos verdes, azuis, que eu não sei que hora está verde, está azul, mas que ele é lindo também comigo sempre. Obrigado, João. E a esse flautista maravilhoso, que é o Eduardo Oliveira, que
tive a oportunidade de conhecer e não quero mais largar ele agora. Toda vez que eu tenho, eu vou chamar ele. Obrigada, Eduardo. Muito obrigada pelo teu trabalho, pelo teu talento para compartilhar com a gente também. Gente, agradeço a todos vocês mais uma vez. A minha família. Sem minha família, eu também não seria o que sou hoje, de cantora, de psicóloga, de tantas coisas, de casada, de mãe de bichinhos de estimação, que tenho muitos, né? E, assim, graças a Deus, tenho a oportunidade de ter a minha família que me apoia, me dá todo esse carinho, esse suporte. E valorizam, gente, valorizem o trabalho do artista amazonense. E é isso, gente. Muito obrigada. Vou finalizar, então, com uma canção que chama Pensando Verde. Vencendo remansos de luz, navego e ouço ressoar viagens que me fazem recordar momentos de contemplação da natureza ao me acordar. Bem te vi, bem te vi. Nessa imensidão faz pulsar o amor. Que criação! No solo fértil vou plantar a canção. Campos, lagos, praias, riquezas para o homem cultivar. E o verde pede atenção para os seres que habitam a terra. Mãe floresta desperta no ar, para o verde da mata reinar a energia da vida. Obrigada. Qual que vocês querem ouvir? Vamos lá, também tem essa, né? Qual que vocês querem ouvir? Hã?
Amazonas, do Chico, Chico da Silva e Paulo Onça. Então vamos lá. Essa música é lindíssima demais. Como tantas lindas, né, Amazonas. Banzeiro, né? Eu amo este rio das selvas. Nas tuas restingas meus olhos passeiam, o meu sangue nasce das tuas entranhas, e nos teus mistérios meus sonhos vagueiam, e das tuas águas sai meu alimento, vida, fauna, flora, o meu sacramento. Essa parte é muito boa de falar. Filha dessa terra da cor, morenês, esse sol moreno queimou minha tez. Cabocla cheirosa, caboclo guerreiro, cunhantã viçosa, curumim sapeca. Eu amo essas coisas tão puras, tão minhas. Gostosa farinha no caldo do peixe, do banzeiro a canção e o mais farto verão. Tudo isso me faz com que eu não te deixes. Amazonas, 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 meu amor. Amazonas, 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 meu amor. Quem sabe canta agora, vai. Eu amo este rio das selvas, nas tuas restingas meus olhos passeiam. Canta forte, vai. O meu sangue nasce das tuas entranhas e nos teus mistérios meus sonhos vagueiam, e das tuas águas sai meu alimento, vida, fauna, flora, o meu sacramento. Filha dessa terra da cor, morenês, esse sol moreno queimou minha tez. Cabocla cheirosa, caboclo guerreiro, cunhantã viçosa, curumim sapeca. Eu amo essas coisas tão puras, tão minhas. Gostosa farinha no caldo do peixe, do banzeiro a canção e o mais farto verão. Tudo isso me faz com que eu não te deixe. Só vocês agora, Amazonas. Silvio Paulo Onça, obrigada. Muito obrigada, obrigada, meninos. Obrigada, gente.